Bem-vindo à Fórmula 1. Bem-vindos a São Paulo, Brasil! Nesse fim de semana, estamos no Autódromo José Carlos Passe para o Grande Prêmio do Brasil! As curvas 1, 2 e 3, que formam o S do Senna, são uma série de curvas apertadas para esquerda, direita e esquerda, uma sequência difícil de dominar. A primeira curva é em declive para a esquerda e proporciona uma saída de frente maciça, seguida de uma combinação rápida para a direita e esquerda, através da curva do sol e indo para a reta oposta. Adicionada em 1990, quando a Fórmula 1 voltou para Interlagos, é justo que uma das melhores curvas do calendário da Fórmula 1 receba o nome de um de seus maiores pilotos, Ayrton Senna. Quem fizer essa sessão errado, ficará aberto para uma ultrapassagem na saída da curva 3, indo para a reta. Não force tanto o carro por enquanto, a pista ainda está verde. Tenta pegar leve nas primeiras voltas. Thank you.
Estamos esperando chuva fraca em até 15 minutos.
Vamos dar uma olhada rápida na classificação ao final da sessão. Estes são os três primeiros. Uma Williams, Rosberg e Lewis Hamilton. E com isso terminamos um treino interessante. Vamos torcer para ver mais emoção durante o fim de semana. Thank you.
Foi um treino interessante. Vamos lembrar os três primeiros que são... Uma Williams, Raikkonen e Lewis Hamilton. Vamos ver como as equipes vão aproveitar os tempos deste treino para trabalhar durante o fim de semana. Voltamos logo com muito mais ação da Fórmula 1. Sinta as condições de pista antes de começar a forçar o carro. Todos os carros cruzaram a linha de chegada. Confira de novo os três primeiros: Raikkonen, Button e Max Verstappen. E está terminado o treino. Nos vemos em breve. Parece que todo mundo está falando desse seu rival novo. Que estão os detalhes? Oi, como vai? Só vim passar seus objetivos de classificação nesse fim de semana.